Boa noite. A Academia Pontaporanense de Letras reúne-se em sessão informal, em um encontro entre amigos, para apresentar à comunidade das cidades da fronteira Brasil-Paraguai o livro O Outro Lado da Janela, do acadêmico Roberto Ribeiro de Andrade, cadeira Guimarães Rosa. O evento foi realizado no Centro Internacional de Convenções, inaugurado há 2 anos pelo presidente Lula do Brasil e presidente Lula do Paraguai, e abrilhantado pela banda de música Isaac Borges Capilé, composto de 45 membros. Antes de iniciar a sessão desta noite, Ana Beatriz Rodrigues de Andrade, acompanhada de Gustavo Ribeiro de Andrade, conduzirá um exemplar do livro O Outro Lado da Janela, aberto na página da dedicatória, ratificando o principal motivo desta sessão: homenagear o povo simples das cidades da fronteira. Oh.
O coquetel de lançamento foi realizado no Centro Internacional de Convenções, inaugurado há 2 anos atrás, com a presença do presidente Lula do Brasil e do presidente Logo do Paraguai. Estiveram presentes, além dos amigos, ex-alunos, liderança local e a secretária estadual de educação. O evento foi abrilhantado com a banda de música Isaac Borges Capilé, com 45 membros. Quand tu chantes, je chante.